Que bug é esse? Você sabe que eu não peguei a missão, né? Eu tô aqui de besta, deixa eu sair daqui. Essa foi a bandeira do poder mais estranha que eu já vi. Vamos fazer um confronto infinito? Nossa, calma aí, Edu. Nossa, que como eu não consegui fazer isso? O bug mais legal de todos. Bug mandando com a espada ervilha com ativando o R1. Ô Bruno, você tem planta zombie guardando no F2? Captura logo! Ninguém pega o dinheiro que tá lá. O que é que aconteceu? Todo mundo saiu ou só fui eu que consegui desconectar? Ah, então todo mundo saiu. Você desmanchou o pilotão. Sim, você desmanchou o pilotão. Já entra aí na prefeitura. Vou fazer bug. Eu. Você não tem esse personagem? Ah, esse personagem foi o meu primeiro personagem.
Nossa, como é atrás do portal. O quê? Eu tô fora. Fala baixo, Mas eu tá? tô dentro, na verdade. Tô voando. Edu, fica aqui, Edu. Fica aqui, Edu. Ó, aqui, ó. Aqui. Nossa, que foi isso? Pronto, consegui matar essa carnívora do crepúsculo. Chegou. Não! Aí consegui. Quem vê uma rosa afetiva não mata.
Ah, não. Eu não. Eu não. Eu não sou doido pra ficar de roda ofensiva. Quem vê um milho fuzileiro não mata. Quem vê um milho fuzileiro com a skin padrão. O cinturão de ferro com munição infinita deve ser muito apelão. E Edu acabou de sair da party. Fazer um vídeo agora.